Que tal ter suco detox todos os dias aí na sua geladeira? Simples, é só a gente congelar essas trouxinhas que eu vou te ensinar. Eu uso folha de couve, abacaxi, gengibre, hortelã, pode colocar maçã também. Aí eu faço uma trouxinha, embalo com plástico filme ou então coloco em um outro saquinho, exatamente assim. Eu embalo uma a uma para facilitar o nosso dia a dia. Depois de embaladas, eu coloco no congelador, todas prontinhas, você pode colocar no saquinho também e reutilizar esse saquinho. E aí depois, no outro dia de manhã, eu deixo congelado com já uns 14, coloco no liquidificador, água, suco de limão, bateu e tá pronto o suco detox para ter todos os dias aí na sua manhã, já congeladinho e fica bem gostoso e saudável pra gente começar essa segunda-feira.